Oi, gente, voltei aqui com mais um vídeo de reação e hoje eu vou assistir novamente as meninas do Forte Impact. E o vídeo de hoje é um cover da Alicia Keys. O nome da música é Girl on Fire. Girl on Fire, cover by Mika, tá? É as meninas do Forte Impact que vocês já estão cansados de conhecer e de pedir para reagir. E eu vou reagir a esse vídeo. Espero que vocês gostem. É isso, vamos reagir. Hi, we're the Goliath Sisters, and this is our version of Alicia Keys' Girl, Girl on Fire. girl fire, girl fire. Like this. Like this. It's just a girl, and she's on fire. Hotter than a fantasy. Lonely like a highway. She's living in a world that needs a fire. Feeling the catastrophe. But you know she can fly away. She's burning it down. Esse tipo de reação é assim que, sei lá, porque elas cantam tanto com a alma que não tem muito o que falar, só sentir. Nossa, até parece, escutando assim, até parece que a gente tá cantando igual a ela, sabe? Sei lá, você tira, tá parecendo um gato. Mas é isso. Perfeitas, perfeitas, maravilhosas. Amei a mais um vídeo. Amei mais um vídeo das meninas do Forte Impact. Gente, até hoje eu não sei se é assim que se pronuncia. Forte
For TH Impact. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo assim tanto quanto eu. É isso, eu vejo vocês no próximo vídeo. Muito obrigado por me assistirem até aqui. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo. Tchau!